Pois. Anda lá, Constança. Está tudo à tua espera. Os padrinhos não estão cá. Eles podem vir cá para cima. Esta gente deve pensar que isto é como ao casamento. Muito bem. É. Você que é a Fátima, não é? Tem cara disso, tem. É verdade, isto está programado, ou como é que é, Hilda? Já se esqueceu? Não se lembra de eu ter dito que é acerca dos leitores? Os leitores são eles. Exatamente. Quem é que vai fazer o quê? É o Tiago e a Tânia.
Ó, Tiago, dê-me uma vista de olhos que é melhor. Ah, já teve a ver. Não. É o Libro mesmo. E quem é que lê a segunda? E a primeira quem é? Já viu... Orlete, podemos começar aí? Ora bem, hoje nós não vamos ter órgão, mas nem por isso vamos deixar de cantar. Faço um apelo a todos para que possamos criar condições para celebrar dignamente a nossa celebração e vamos começar, como habitualmente, com o cântico de entrada. Então, muito bom dia, boa tarde ou boa noite, conforme a hora e o local em que nos estejam a acompanhar. Eu a todos vos saúdo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Nós estamos a celebrar o 26º domingo do tempo comum. Estamos, como sabeis, no ano B. As leituras só daqui por 3 anos voltam a ser as mesmas. E vamos hoje também, como já deram conta, ter novidades na nossa celebração. Aliás, eu começava, inclusive, a este propósito, por perguntar aos pais que nome é que dão à filha? Constança. Constança. O que é que pedis à Igreja de Deus para a vossa filha? O batismo. Ao pedir, eu estou a repetir porque podem não ouvir o que vocês estão a dizer. Ao pedir o batismo para a Constança, tendes consciência do compromisso que assumis de a educar na fé cristã? Sim. Que ela aprenda convosco a amar o Senhor e o próximo, observando a lei de Deus como Cristo nos ensinou. Perguntava também aos padrinhos, ao Tiago, que é de Vagos, de Santo António de Vagos, e também à madrinha, à Fátima Boia, que é de Aveiro. Perguntava aos padrinhos, dizia eu, se estão dispostos a ajudar os pais desta criança, da Constança, no cumprimento do seu dever. Sim, estou. É com alegria que a comunidade recebe esta criança. Terá que ser um pouquinho à distância por causa de efeitos da pandemia, não obstante um certo abrandamento, e oxalá que seja para continuar. E depois os pais farão também o mesmo sinal. E é com alegria que esta comunidade cristã recebe esta criança. Em nome dela, em nome desta comunidade, eu irei assinalá-la com o sinal da cruz. E depois também os pais poderão fazer o mesmo sinal. E vamos pedir perdão ao Senhor pelas vezes em que nos esquecemos do sinal, para que tenha piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós.
povo pecador. Toma nossa vida de pecado e dor, enche-nos de espírito de amor. Cristo tem piedade de nós. Somos o teu povo pecador. Toma nossa vida de pecado e dor, enche-nos de espírito de amor. Senhor, tem piedade de nós. Somos o teu povo pecador. Toma nossa vida de pecado e dor, enche-nos de espírito de amor. Deus Todo-Poderoso e nosso amigo, tenha misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor, que dais a maior prova do vosso poder quando perdoais e vos compadeceis, infundi sobre nós a vossa graça para que, correndo prontamente para os bens prometidos, nos tornemos um dia participantes da felicidade celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Procurei acomodar-vos da melhor maneira. Tomem atenção, eu diria, tomem um pouquinho mais de atenção a esta primeira leitura, até porque daqui a bocadinho, se tiver oportunidade, eu irei explorar um bocadinho alguma coisa de que ela nos fala. Leitura do Livro dos Números. Naqueles dias, o Senhor desceu na nuvem e falou com Moisés. Tirou uma parte do espírito que estava nele e fê-lo poisar sobre 70 anciãos do povo. Logo que o espírito poisou sobre eles, começaram a profetizar, mas não continuaram a fazê-lo. Tenho ficado no acampamento dois homens, um deles chamava-se Eldad, o outro Medad. O espírito poisou também sobre eles, pois contavam-se entre os inscritos, embora não tivessem comparecido na tenda. E começaram a profetizar no acampamento. Um jovem correu a dizê-lo a Moisés: Eldad e Medad estão a profetizar num acampamento. Então Josué, filho de Num, que estava ao serviço de Moisés desde a juventude, tomou a palavra e disse: Moisés, meu senhor, proíbe-os. Moisés, porém, respondeu-lhe: Estás com ciúmes por causa de mim? Quem dera que todo o povo do Senhor fosse profeta e que o Senhor infundisse o seu espírito sobre eles. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os preceitos do Senhor alegram o coração. Os preceitos do Senhor alegram o coração. A lei do Senhor é perfeita, ela reconforta a alma. As ordens do Senhor são firmes, dão a sabedoria aos simples.
os preceitos do Senhor alegram o coração. O temor do Senhor é puro e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos eles são retos. Os preceitos do Senhor alegram o coração. Embora o vosso servo se deixe guiar por eles e os observe com cuidado, quem pode, entretanto, reconhecer os seus erros? Purificai-me dos que me são ocultos. Os preceitos do Senhor alegram o coração. Leitura da Epístola de Santiago. Agora vós, ó ricos, chorai e lamentai-vos, por causa das desgraças que vão cair sobre vós. As vossas riquezas estão apodrecidas, e as vossas vestes estão comidas pela traça. O vosso ouro e a vossa prata enferrujaram-se, e a sua ferrugem vai dar testemunho contra vós, e devorar a vossa carne como fogo. Acumulastes tesouros no fim dos tempos, privastes do salário os trabalhadores que ceifaram as vossas terras. O seu salário clama, e os brados dos ceifeiros chegaram aos ouvidos do Senhor do Universo. Levastes na terra uma vida regalada e libertina. Cevaste os vossos corações para o dia da matança. Condenastes e matastes o justo, e ele não vos resiste. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Santificai-nos na verdade. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João disse a Jesus: Mestre, nós vimos um homem a expulsar os demónios em teu nome e procuramos impedir-lhe, porque ele não anda conosco. Jesus respondeu: Não o proibais, porque ninguém pode fazer um milagre em meu nome e depois dizer mal de mim. Quem não é contra nós, é por nós. Quem vos der a beber um copo de água por serdes de Cristo, em verdade vos digo, que não perderá a sua recompensa. Se alguém escandalizar alguns destes pequeninos que creem em mim, melhor seria para ele que lhe atassem ao pescoço uma dessas mãos movidas por um jumento e o lançassem ao mar.
Se a tua mão é para ti ocasião de escândalo, corta-a, porque é melhor entrar mutilado na vida do que ter as duas mãos e ir para a hiena, para esse fogo que não se apaga. E se o teu pé é para ti ocasião de escândalo, corta-o, porque é melhor entrar coxo na vida do que ter os dois pés e ser lançado na hiena. Se um dos teus olhos é para ti ocasião de escândalo, deita-o fora, porque é melhor entrar no reino de Deus só com um dos olhos do que ter os dois olhos e ser lançado na hiena, onde o verme não morre e o fogo não se apaga. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ora, façam o favor de sentar um bocadinho, acomodai-vos da melhor maneira. Mais uma vez uma saudação para todos, para aqueles que estão dentro da igreja, para aqueles que estão debaixo das oliveiras, para aqueles que estão debaixo das árvores, para aqueles que estão no agro, para aqueles que estão no Brasil e para outros que estão noutras localidades e que nos acompanham. Aliás, é no Brasil em que se encontra o Marcelo Tiago, ele e também um outro do Brasil. Qualquer dia, de facto, temos mais gente fora e no Brasil do que propriamente noutros locais. Sejam bem-vindos para aqueles que estão do outro lado do Atlântico. E dizia eu, que diz o Marcelo, eu recordo que o Marcelo é um professor catedrático do Brasil que nos acompanha sempre e que vai participando em direto na nossa celebração através do Facebook, que é o que estamos a transmitir. E diz ele então: Senhor, perdoai-nos, isto a propósito do rito penitencial, Senhor, perdoai-nos quando no nosso batismo, a propósito do batismo aqui da Constança, perdoai-nos quando no nosso batismo, é quando não é o nosso batismo vivido com constância. Cristo, perdoai a nossa falta de fé. Senhor, ajudai-nos a testemunhar o nosso batismo. Insiste ele mais uma vez. E depois, as leituras que nós acabamos de ouvir nos lembram, e já estás a ver que é mesmo brasileiro, nos lembram que só existe um jeito de Deus estar presente: fazer o bem em todos os lugares. Os profetas, e ele pôs profetas entre aspas, que não conheciam Moisés, e aqueles que expulsaram demónios em nome de Jesus, mas não o conheciam pessoalmente, faziam acontecer o reino de Deus. E nós, que somos conhecidos, entre aspas, de Jesus, fazemos as suas obras. E é de facto, pegando um pouquinho neste comentário, Constância não é só o nome da menina que vai ser batizada. É uma característica de todos aqueles que se dizem cristãos. Quem dera que todos fossem profetas constantes, afirma Moisés, e afirma ele, e sabemos nós. Ora bem, depois deste introito, que até ajudou a servir de alguma maneira de contexto e de enquadramento à palavra de Deus deste 26º domingo do tempo comum, é evidente que as leituras são complicadas, temos que as contextualizar. Temos que as inserir na época, temos que saber qual era a mentalidade. Esta coisa de dizer que mais vale entrar no reino dos céus com um olho do que com os dois e ir para a hiena, esta coisa de dizer que mais vale de facto entrar no reino dos céus sem uma mão do que com as duas e ir para a hiena, e fala-se em fogo, e a terceira ida em aspas, é evidente que todos nós percebemos que isto é uma linguagem figurada, isto é uma linguagem hiperbólica, uma linguagem exagerada, para que através do exagero eles percebam que não estamos a falar no sentido literal. Ninguém está a dizer, mesmo aqui que se diga desta maneira, ninguém está a dizer e ninguém está a fazer apologia de que a pessoa tem que cortar o braço, ou as pernas, ou os olhos, ou o que quer que seja. Todos nós percebemos que isto é uma força de expressão para dizer uma coisa que a gente experimenta todos os dias. É que a mão tanto acaricia, tanto faz miminhos, tanto passa a mão pelo pelo do gato, como também dá bofetadas e socos. Qual é a nossa escolha? É isto que nos quer dizer. E quem diz acerca da mão, do pé e que era dos olhos, eu digo, de facto, acerca de tudo mais. E por isso, esta palavra de Deus que tivemos ocasião de escutarem, faz-nos um apelo. Eu até era capaz, se calhar, vamos lá ver, era capaz até
Como é que eu explicar isto? De dizer uma coisa que vós certamente ireis ficar surpreendidos a olhar para mim. Que é isto, que é este resumo que eu faço. Nem todo o bem é bom. Eu repito devagarinho, em câmara lenta. Nem todo o bem é bom. Nem todo o bem é bom. Claro que é, que dizeremos nós. Não. Se uma pessoa quer só o bem para si, Tiago, segunda leitura, o bem não é bom. Como é que eu posso estar a pedir a Deus que só olhe para mim, que só a mim me beneficie em detrimento de outros? Isto não é um bem. Este bem não pode ser, de facto, bom. E é nesse sentido que a palavra de Deus de hoje necessita, como eu digo, de ser contextualizada para que percebamos de que é que estamos a falar. Por exemplo, na primeira leitura, antes que a madrinha teve a ocasião de proclamar para nós, eu chamei a atenção da primeira leitura, porquê? Porque para nós percebermos bem, temos que recuar um pouquinho, temos que andar um pouquinho para trás. Todos nós sabemos o que é que se passou com Moisés. Sabemos que foi uma libertação no Egito e depois passou pelo Mar Vermelho, depois aconteceu um tsunami em que o Mar Vermelho abriu-se e naquela altura em que as águas recuam, é nessa altura que o povo de Deus avança, e quando os do faraó se metem ao caminho era quando surgia o refluxo da maré e muitos morreram e por aí fora. A gente sabe também as dificuldades que o povo de Deus, comandado por Moisés, encontrou no deserto, que não há água, teve que pegar no cajado e partir aquela rocha porosa que também existe naquelas bandas e que quando chove, poucas vezes é certo, mas quando chove ela absorve a água e serve de reservatório, e com o cajado, que é aquilo que Moisés fez, ao bater no sítio certo da rocha, abriu e tiveram... Isto para dizer que Deus não abandona as pessoas. Até que chegou ao Monte Sinai, que fica, como sabem, hoje no Egito. Ao chegar ao Monte Sinai, Moisés subiu ao Monte Sinai para receber os mandamentos. Só que ele demorou lá 40 dias. Tal como Jesus no deserto demorou 40 dias. Tal como o povo de Deus, na caminhada do Egito para a Terra Prometida, demorou 40 anos. Os 40, o número simbólico da totalidade da nossa vida. E como Moisés nunca mais descia, estar lá 40 dias, o que é que eles terão pensado? Abandonou-nos. E então o que é que eles fizeram? Num ápice, tanto adoraram a Deus, mas em contrapartida, quando Moisés não estava lá com eles, como eles esperavam que ele estivesse, fizeram uma recolha de ouro, fundiram o metal, fizeram um bezerro, adoraram o bezerro em vez de adorar a Deus. E o Moisés, quando chegou, ficou pior que estragado, para usar uma linguagem que a gente conhece. Ó Senhor, eu não merecia uma coisa destas e tu não merecias uma coisa destas, e eu já estou farto destas coisas todas. Na Bíblia não está com estas palavras, bem entendido. Mas o que é que Deus terá dito a Moisés, ou como é que Moisés terá sentido que Deus lhe falou? Então o que é que tu queres que eu te faça? Tu não divides, tu não distribuis por tarefas, tu não escolhes as pessoas, porque queres fazer tudo sozinho. E o que é que Moisés fez? Escolheu 70 anciãos. Naquela altura, ser ancião, ser velho, era sinal de prestígio. Reparem que é daí, velho, ancião, que em grego se diz presbítero, que hoje quer dizer padre. E foi precisamente, escolheu os 70 anciãos, os 70 presbíteros, presbíteroi, e o que é que o Senhor fez? Tirou, agora é que vem a leitura para a gente perceber, o Senhor desceu na nuvem e falou com Moisés. Tirou uma parte do espírito que estava nele, em Moisés, e fê-lo poisar sobre 70 anciãos do povo que ele tinha escolhido para dividir tarefas. Para ele não fazer tudo, nem para ele não fazer tudo, nem pode fazer tudo. O padre não pode fazer tudo. Não pode celebrar a missa e não pode visitar doentes ao mesmo tempo, e não pode. E por isso é que existem os cantores, e por isso é que existem os leitores, e por isso é que existem os acólitos, e por isso é que existem as irmandades, e por aí fora. Não pode fazer tudo. E por isso, antes de fazermos aquela típica reação do povo perante o Deus que não vinha ou que não aparecia à maneira da forma como eles queriam,
Nós, de facto, temos que se perguntar primeiro, ora bem, se isto está mal, o que é que eu faço para estar melhor? E se o padre não pode fazer tudo, o que é que ele pode fazer mais através de mim? E isto é uma interpelação. Porque não tínhamos quaisquer dúvidas de que Deus nos fala, não é com a boca, de certeza absoluta. Pode falar através da minha e da minha boca agora, mas isto é por intermediação. Se de facto nós não fazemos a nossa parte, é evidente que de facto as coisas não avançam. O que é que aconteceu ali depois? Distribuir o espírito de Moisés pelos anciãos, pelos presbíteros e tal, e não sei mais quantos, e aconteceu uma coisa, eles estavam na tenda da reunião onde acontecia este encontro, e começaram a profetizarem. Até aí tudo bem. Só que depois é que deram conta que só estavam na tenda 68. Dois, o Meldade e o Edade, estavam no acampamento. Não estavam na tenda. Não estavam na igreja. Estavam no acampamento. Há muita gente hoje que não vem à tenda, à igreja, mas fica no acampamento. Mas que é melhor que nós. E o Espírito Santo também fala através deles e com eles. E é fundamental que cada um de nós perceba que hoje Deus tem muitas formas de falar. Eu acredito que é também através das transmissões. Por isso é que eu sou teimoso. Eu acredito que há muita gente que a gente pensa que por estar fora do acampamento, ou melhor, por estar fora da tenda, porque está nos acampamentos das suas vidas e outras coisas que tais, parece que são uns proscritos. E se calhar não é assim. E se calhar, sem ser se calhar. Ouçam, eu penso que deve algum familiar meu estar a ver a missa e, portanto, vou ser cauteloso. De qualquer modo, foi uma das coisas que mais me impressionou nesta doença que a minha irmã mais nova teve e tem, foi isto a propósito de acampamento e de tendas, foi precisamente o facto de pessoas vizinhas e algumas até, pronto, diríamos nós, pessoas que à partida, eu diria, parecem umas almas de Deus e tal, e não sei o quê, foram as primeiras ainda hoje, que todos os dias lá trazem comer a casa. Porque com a doença da minha irmã, isto faz com que o meu cunhado tenha que trabalhar numa determinadas horas, que não trabalhava nessas horas, e a minha sobrinha, que tinha que ir acabar lá o curso, já tem que adiar o curso para, de facto, também trabalhar para poder... E, de facto, dizia-me uma outra irmã, que esta sei que está a ouvir e a ver, dizia precisamente ela que chega a ser impressionante como é que, de facto, isto é costume quando mora alguém, não é? Às vezes, para ajudar as pessoas e tudo mais. Agora, assim, nestas épocas e com estas coisas tão morosas, pessoas que a gente nunca pensava e foram as primeiras a ir lá. A trazer coisas. Ouçam, isto é... Eu não queria falar destas coisas porque depois uma pessoa começa a ficar mais sensibilizada. Mas isto para dizer que às vezes as pessoas fora do acampamento são as primeiras a mostrar que mesmo fora do acampamento estão também na tenda. Não estão fisicamente, mas estão. Porque acabam por mostrar, através de atos concretos, do seu testemunho, ó Senhor, olha que está, repare como é que aconteceu, não só na primeira leitura, dos tais dois que estavam fora do acampamento, estou sempre fora do acampamento, que estavam fora da tenda, que estavam no acampamento, e acontece no Evangelho, ó Senhor, olha que nós andámos aqui a expulsar os espíritos e tal, e não sei o quê, os demónios, ou não sei o quê, e também está lá alguém... Desculpem, deixem-me olhar para aqui, que é para não estar aqui a inventarem. Mestre, nós vimos um homem expulsar os demónios em teu nome e procurámos impedir-lhe porque ele não anda connosco. Quer dizer, o importante não é se ele é bom ou não é. O importante não é se ele faz bem ou não. O importante é que ele não anda connosco. Estás a ver? O importante é que ele não é do nosso grupo. Já não falam do grupo de Jesus. É o nosso grupo.
E isto eu que estou a falar, eu contra mim falo. É evidente que se tivesse cá mais gente, eu gostava de estar mais gente. E depois até afinal, porque é que não vem e tal, e não sei o quê. E a palavra de Deus hoje diz-nos, que esta coisa do acampamento e da tenda, isto tem muito que se lhe diga. Porque às vezes há gente que parece que não é dos nossos, e quem não é contra nós é a nosso favor. Não, eu não estou a falar dos Jeovás. Eu estou a falar, nem estou a falar daqueles que são e que dizem mal de nós. Porque se dizem mal de nós é bom sinal. Quer dizer, é como a ferida, que quando se coloca lá o álcool, aquilo, é porque está a efeito. Eu estou a falar daqueles que tanto se lhe dá como se lhe deu. Isto é que é mais complicado, acho eu. Tanto lhe faz. Quero lá saber. E é para esta gente que não quer saber, mas que no fundo, às vezes como a samaritana, vão à procura da água viva, à procura daquilo que sacie, eu penso que é hoje este o grande recado que o Senhor nos dá. Quer na tenda, quer no acampamento, quer na igreja, quer no trabalho, no lazer, na escola, no campo, onde quer que seja, que estejamos abertos ao Espírito. Afinal de contas, Ele tanto desce sobre os mais velhos, os anciãos, os presbíteros, como os mais novos. Ele desce tanto naqueles que estão na tenda, como naqueles que se encontram no acampamento. Diz aqui a Maria do Rosário, temos que ser uns para os outros nestas situações de doença, todos devemos ser solidários. E foi para já um feedback daquilo que há pouco tive a ocasião de explicar e de dizer do que estava a acontecer. E nós vamos continuar com a nossa celebração e vamos continuar desta feita com apresentando ao Senhor os nossos pedidos, as nossas intenções, e a cada pedido, a cada intenção, Nós vamos responder, nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. É o 26, sim. Pela diocese, suas paróquias e fiéis, pelos seus pastores e comunidades religiosas, e por aqueles que não professam a mesma fé, oremos. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos homens que são conduzidos pelo Espírito, pelos que fecham o coração aos seus apelos, e pelos que têm a inveja dos dons alheios, oremos. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que no dinheiro têm o seu dom, o seu Deus, pelos trabalhadores privados de salário, e pelos que morrem por não terem que comer, oremos. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos que se julgam depositários da verdade, pelos que se deixam escravizar pelas paixões, e pelas crianças escandalizadas pelos adultos, oremos. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos professores e alunos de todas as escolas, pelos que vão entrar no último ano de estudos, e pelos que já terminaram, mas estão desempregados, oremos. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos que entre nós são imagens de Jesus, pelos que rejeitam a intolerância e a vaidade, e pelos que procuram ser fiéis ao Evangelho, oremos. Nós borrugamos, ouvi-nos, Senhor. Pelos nossos doentes, oremos ao Senhor. Pelo batismo e confirmação, fazer da constância discípulo de testemunha do vosso Evangelho, oremos ao Senhor. Levai-a pela santidade de vida às alegrias eternas, oremos. Que os pais sejam pais e educadores também da fé, que os padrinhos não sejam só pessoas para dar o folar, mas que sejam de facto pessoas que ajudem também no crescimento da fé. Oremos ao Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Senhora da Piedade, rogai por nós. Imaculada Conceição, rogai por nós. Senhora da Assunção, rogai por nós.
Senhora do amparo, rogai por nós. Senhora das dores, rogai por nós. Senhora dos milagres, rogai por nós. Senhora do acolhimento, rogai por nós. São José operário, rogai por nós. Santo André, rogai por nós. São Pedro, Santo António, rogai por nós. Santo Adrião, rogai por nós. Santa Luzia, rogai por nós. São Caetano de Tiene, rogai por nós. Santos Mártires de Marrocos, rogai por nós. Santa Joana Princesa, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, Deus Todo-Poderoso, que enviaste o vosso Filho para dar aos homens cativos do pecado a liberdade de vossos filhos, humildemente imploramos a vossa misericórdia para esta criança. Pela morte e ressurreição de Cristo, arrancai-a do poder do mal e, como há de experimentar as seduções do mundo e lutar contra o mal, fortalecei-a com a graça do vosso Filho e guardai-a continuamente na sua vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu agora irei ungir o peito da Constança. Nós te ungimos com o óleo da salvação, para que Jesus Cristo seja a tua força. Amém. Caríssimos pais e padrinhos, esta criança que vós apresentais ao batismo vai receber do amor de Deus uma vida nova e vai renascer pela água e pelo Espírito Santo. Procurai com todo o empenho educá-la na fé para que esta vida seja defendida dos contágios do pecado. Se vós, guiados pela fé, se estáis dispostos a assumir esta responsabilidade, lembrando o vosso próprio batismo, renunciai ao pecado e professai a vossa fé em Jesus Cristo, que é a fé na Igreja. Pergunto, pais e padrinhos, renunciais ao pecado para viverdes na liberdade dos filhos de Deus? Sim, renuncio. Renunciais às seduções do mal para que o pecado vos não escravize? Sim, renuncio. Renunciais ao mal que faz parte também da nossa natureza humana? Agora para eles e para vós todos, acreditais em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim, acredito. Acreditais em Jesus Cristo, seu único Filho, nascido da Virgem Maria, que padeceu, foi sepultado e ressuscitou dos mortos ao terceiro dia e que está à direita de Deus Pai? Sim, acredito. Acreditais no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim, acredito. Esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Eu pedia ao padrinho que acendesse já a vela, por favor, uma vez que o Círio está cá. Vamos esperar que ela não se apague. Entretanto, eu peço que me acompanheis para que a Constança, neste momento, possa ser batizada na pia batismal.
Este rito do batismo vai ser muito breve. Praticamente vamos apenas fazer o rito da aspersão da água e depois, quando o sino tocar, isto significará que a Constância já foi batizada. Ó Deus, Pai Santo, pelo vosso poder invisível, realizais uma obra admirável mediante os sacramentos. De muitos modos preparaste a água para manifestar a graça do batismo. Vos pedimos, olhai, Pai Santo, para a vossa Igreja e dignai-vos abrir-vos a fonte do batismo. Receba esta água pelo Espírito Santo, a graça do vosso Filho, Jesus Cristo, para que a Constância seja elevada à vossa dignidade e possa surgir uma mulher nova. Sobre esta água, Senhor, deixa por vosso Filho a virtude do Espírito Santo, para que todos com Jesus Cristo possam ressuscitar para a vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Eu agora, isto mais para dizer aqui e também para os que estão lá fora, eu estou a colocar um bocadinho da água que veio de Israel, do Rio Jordão, onde Jesus foi batizado. É uma água que é como as outras, como é evidente, mas que tem este simbolismo muito próprio. Por isso, vamos agora fazer o rito do batismo. Constança, eu te batizo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, Senhor, nova criatura, estás revestido de Cristo, esta veste branca, seja para ti sinto de graça, ajudado pela palavra e pelo exemplo de todos, conserva-a sempre imaculada até à vida eterna. Amém. A vós, pais e madrinhos, se confiam em encargo de velar por esta luz, para que esta criança, iluminada por Cristo, viva sempre como filha de luz, perseverando a fé e conduzindo que é possível ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Que o nosso Senhor Jesus Cristo, que andas convosco, na unidade do Espírito Santo.
agora que esta criança já foi batizada, nós vamos ungi-la com o óleo do crisma. Vamos embeber um cotonete precisamente no óleo do crisma e irei colocar este óleo na testa da criança para, no fundo, enquanto se prepara o altar. Diz-me onde moras, Rabi. Diz-me onde moras, Jesus. Ando à procura de ti. Ando à procura da luz. À procura. Diz-me onde mora, Rabi. Diz-me onde mora Jesus. Ando à procura de ti. Ando à procura da luz. À procura. Minha casa pode ser a tua. Casa tem o nome do irmão. Minha casa é tão perto, podes ver. Minha casa pode ser teu coração. Minha casa é o templo, é o mundo. Minha casa é também a tua rua. Minha casa não tem lugar, do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, outro para nós se contornar em quando havia um vinho de salvação. Bendito seja o Cristo. Onde moras, Rabi? Diz-me onde moras, Jesus. Ando à procura de ti. Ando à procura da luz, à procura. Ora, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus de misericórdia infinita, aceitai esta nossa oblação e fazei que, por ela, se abra para nós a fonte de todas as bênçãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus amigo, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Nascendo da Virgem Maria, renovou a antiga condição humana. Com a sua morte destruiu os nossos pecados. Com a sua ressurreição conduzimos à vida eterna e na sua ascensão abrimos as portas do céu. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória e dizemos, cantando, numa só voz. Hosana, Hosana, Hosana.
alturas. Vai, Cristo que vai, vai, Cristo que vai, em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, no adro da Igreja de São Miguel de Trabassó, em comunhão com toda a Igreja Universal, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu-o aos seus amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e fez o brinde: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse-lhes ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja, espalhada por toda a terra e também aqui reunida, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que se encontram ao serviço do vosso povo. E também a constância que, a partir de agora, passa também a ser cristã e a fazer parte desta família do povo de Deus. Lembrai-vos também, Senhor, daqueles que nos deixaram há muito, há pouco tempo. Eu lembro apenas, de uma maneira expressa, a Maria Lucília, Paiva de Almeida e família, e também a Diolinda Teixeira e Manuel Marinho. E lembro também todos os vossos e todos os meus. Acolhei-os, Senhor, a todos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de cada um de nós e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Amém.
quem está na tenda ou no acampamento, rezemos a oração que Jesus nos ensina. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso nome. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que dissestes: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes somos nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. A ministra da comunhão, Arlete, dará a comunhão aqui em cima e eu irei lá para baixo.
Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Que esta nossa Eucaristia, aqui ao ar livre e através do silêncio, tenha contribuído para darmos mais e melhor, e assim, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por todos os nossos familiares, amigos, benfeitores que o Senhor chamou há muito, há pouco tempo, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Oremos. Fazei, Senhor, que este sacramento celeste renova a nossa vida, para que, unidos a Cristo neste memorial da sua morte, possamos tomar parte na sua herança gloriosa. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Olhem, se calhar os que puderem acomodar-se um bocadito, talvez não seja má ideia. Ora bem, isto mais para aqueles que nos visitam hoje, neste nosso amigo que está no Brasil, no fim faz sempre uma poesia acerca do que aconteceu na missa. E desta vez ele escreve assim: nem todo bem é bondade, mas que sejam boas as ações, quando praticam fraternidade que liberta corações. Oxalá fossem todos profetas, para que o mal saísse com ternura. No mundo só haveria coisas certas, e a fé traria outra postura. Solidariedade esta em primeiro plano, na saúde e da vossa irmã na doença. Se eu pudesse, saltava ao oceano para ajudar com a minha presença. Mas falando em constante profecia, seja essa a marca da fraternidade, vivei sempre o amor no dia a dia e o furtei no cestinho da comunidade. Pronto, e foi deste jeito assim que o Marcelo, que está em São Paulo, no Brasil, e que nos acompanhou na missa, que fez um resumo desta maneira. Eu queria aproveitar esta ocasião, em que vós estáis assim mais acomodados, para dizer aquilo que, de facto, é importante que se diga neste dia. Para já, em primeiro lugar, acerca de quem não vote, quem não votou, faça, de facto, cumpra esse dever cívico. Eu já o fiz às 8 horas e qualquer coisa, e realmente só temos que pôr uma cruzinha ou não nos três papeizinhos que nos apresentam. Um que é para a Câmara Municipal e para o Presidente, outra que é para a Assembleia de Freguesia e outra que é para a Junta. Sim, são três papéis, pronto. Como é que é? Junta, Câmara e Assembleia.
junto à Câmara e à Assembleia, isto quem sabe sabe mais nada, dizer-vos que na segunda-feira vou ter uma reunião de batismos, as pessoas já estão avisadas, e depois à noite também irei participar na equipa de setor, que é a equipa que coordena as equipas Nossa Senhora a nível do Conselho, mais ou menos do Conselho, e portanto eu sou, a partir de há semanas para cá, sou também agora o assistente. Dizer-vos que na quarta-feira, dia 29, eu sei que não é uma verdade à la palice, é o dia de São Miguel, que é nosso padroeiro, e por isso vamos fazer-lhe duas festinhas pequeninas, mas que são grandes. A primeira é que na quarta-feira, dia 29, dia do nosso padroeiro São Miguel, nós vamos celebrar a Eucaristia na igreja às 19h30, onde estará o nosso padroeiro devidamente evidenciado. Quarta-feira, 19h30, dia do nosso padroeiro, Eucaristia às 19h30 na nossa igreja. Depois, na quinta-feira, tenho o atendimento em Espinhel, das 5 até às 7, assim é melhor, e das 17 às 19. E depois, na sexta-feira, tenho a Eucaristia em Oz da Ribeira, e é também o dia em que o Bispo de Aveiro vai precisamente encontrar-se com os crismandos das paróquias que me estão confiadas. Vai haver um grupo de Espinhel Centro, vai haver um outro grupo de Paradela, vai haver um outro grupo de Oz da Ribeira, vai haver aqui o nosso grupo de Trabassô, e vão aparecer também alguns elementos de pessoas de fora, de paróquias de fora, que na altura em que houve o crisma estavam preparados para o fazer, mas que devido à pandemia estavam em confinamento e não puderam fazer, e portanto fazem-no agora. Este crisma vai ter lugar no sábado, no adro da igreja de Espinhel, às 18 horas. Isto para dizer o quê? Para dizer que na sexta-feira o Sr. Bispo vai ter uma conversa com eles e depois no sábado nós e eles irão ser crismados. Dizer também que no sábado só vai, por isso mesmo, haver essa celebração. Já estivemos a ver aqui pelas tecnologias, se isto ainda funcionar alguma coisa, dizem-nos que não chove. Para mim é o mais importante. No domingo, de hoje a 8 dias, atenção, que vai haver uma mudança radical. Vai haver missa em Espinhel às 9, e também tem um batismo. Em Oz da Ribeira vai ser às 10h15, e atenção, porque é o domingo imediatamente a seguir ao nosso padroeiro, nós vamos celebrar a Eucaristia nesse dia somente às 18 horas e aqui ao ar livre, e estará aqui o andor de São Miguel devidamente enfeitado, e pelo menos nós iremos, até porque agora já se pode, mas todo cuidado é pouco, nós iremos dar assim uma procissão à volta da igreja, e onde nós seremos convidados também a ir atrás do nosso padroeiro, para que quem como Deus, é o que quer dizer a palavra Miguel, poder, de facto, ajudar-nos a segui-lo e a combater os combates contra a Igreja. É a especificidade do nosso padroeiro. Eu peço que não faltem. Agora temos aqui este adro grande que se afarta e que cabe toda a gente de certeza absoluta e toda a gente com a distância recomendada. E por isso eu chamo a atenção para o dia de São Miguel. Por outro lado, nesse dia 3, 2 a 8 dias, nessa meia hora antes dessa missa, estou a falar bem, Anabela? Às 17h30, às 5h30,
meia hora antes da nossa missa, vão acontecer as matrículas da catequese. Nós começámos um pouquinho assim atrasados, também em função de ver para que lado é que estavam estas coisas, e portanto, quem tem filhos para entrar pela primeira vez na catequese e os outros que já andam na catequese e queiram continuar a catequese, são convidados a estar aqui junto. Os do primeiro ano vão falar com a Anabela, que além de ter outro grupo, pelo menos também vai dar atendimento a esses que vêm pela primeira vez. E os outros dirigem-se aos respectivos catequistas. Eu sei que vocês queriam mais avisos, tenham paciência. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E atenção à missa no próximo domingo. Idem em paz, que o Senhor vos acompanhe. Vocês lembram-se do que é que eu ouvi isso também, não lembram? Não, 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 não